Bem-vindos para mais uma caçada, amigos. Estamos na aproximação de um curso. Vou-vos deixar aproveitar o vídeo. É só uma introdução. Nos encontramos na Escócia e a arma usada hoje é uma Hino M764. Espero que gostem. Qualquer feedback será bem-vindo. Deixem nos comentários. E se procuram uma caçada na Escócia, estarei aqui para ajudar. Ok? Abraços e aproveitem!